Mãe e papai continuam na lua de mel. Mãezinha já limpou tudo a casa, o nenê tá dormindo. Gente, eu não tenho condição pra isso não, vice. Tudo limpinho, fiz uma armadilha aqui com o sofá, porque eu fui no pet shop, esqueci de comprar um negocinho pra pôr aqui. Tem que colocar dois tapetinhos aqui. Gente, será que dá pra, tipo, pesar meus peitos? Porque eu tô com dor nas costas real de carregar, gente, meu peito. Tá, tipo, assim, muito grande mesmo. E aí, eu... Às vezes, sabe o que eu faço? Eu pego e coloco, assim, na mesa pra descansar. Eu vou pesar pra ver quanto que tá pesando, vocês acreditam? Hoje é o dia nacional do Big Brother. Está todo mundo preparado para esse evento? Eu estou, e vocês? Até o Emanuel, que não assiste, vai assistir hoje, É gente. mesmo? Você está preparado para esse evento? Tô sim, tô todo ansioso. A gente vai até pedir comida no quarto, a gente não vai sair para jantar. Só para ficar bem acomodados na nossa caminha aqui e tal. Tem até uma televisão bem grande. Quantos por cento ela vai sair? Não sei, tem até uma televisão bem grande aqui pra gente assistir, ó. Segunda-feira tem novidade! Tô feliz, viu? Tô feliz, viu, gente? Aguarde! Chega logo. Vai, segunda-feira chega. Ter um filho próximo do outro, o que você acha? É, se eu falar assim que eu queria ter, né? Eu realmente queria ter, mas falaram que depois que o Miguel nasceu, eu não vou mais querer. Deixa o Miguel nascer, né? Vamos observar, não é Ah, isso? vamos ver. Vamos ver. Dois é mais ciumento. Tô com sono. Não, tô observando. Tá bem, E você? tá. Hã? Você. Você. Não, Não, você. você é mais É que eu ciumenta. sou mais explosiva, você é mais Não, você é sofrida. mais ciumenta, você. Você é mais discreta. Você. Depois da gravidez. No começo, quando eu tava passando muito mal e o médico pediu, né, pra dar uma diminuída no fluxo, É, tem que diminuir um pouquinho mas mesmo. não que o Porque fogo também do jeito diminuiu, que a gente ia, porque eu acho que ia ser um em cima do outro mesmo. ia Então ser ia ser na. trigêmeos. Ou então ia ser na mesma. Quando? Quando eu for pedir em casamento, né, que tá demorando, no caso. Olha, é uma coisa de cada vez. Tenha calma, tenha Oh, paciência. uma coisa de cada vez, a gente nem começou a namorar, já fez um filho. Você namora depois, não tô te entendendo. É muito Vou ficar contraditório. até calado com uma dessa. Vocês transam. Misericórdia, vocês também, viu? Vocês Olha! também, viu? Eu não sei de nada. Hã? Sei de nada. Sabe não? Eu Quer que eu sou. fale? Posso Não, falar? menino, que Não? não sei. Dança melhor. Eu, né, gente? Sai sem dúvida. Bom, essa eu não vou deixar nem responder. Tirem suas próprias. Nem ele vai responder. Não, eu danço melhor. Tirem suas Não, não, eu próprias danço melhor. conclusões. Tirem suas próprias conclusões. Eu danço melhor. Tá bom. Pretende ter quantos filhos? Dois, é isso? Ah, esses dias eu queria ter três. Nossa, mas meu peito tá muito grande, bicho. Não, só quero dois mesmo. Será que o menino tá por aí mesmo? Só quero ter dois mesmo. Já tá tendo relação. Oxe, com certeza, gente. Não é que nem antes, né? Porque o médico proibiu, não foi? Tem que ser. Hoje em dia tem que ser. Tem que ser. Deixa pra Tem que ser lá. calminho. Vocês se conheceram no fute sabão, né, gente? Era pra ser Ah, só um fute tudo sabão começou no fute e agora sabão. vem um filhinho. É assim a Ele olhou vida. pra mim e falou: Nossa, essa é a mulher da minha vida. Vocês acreditam? Eu olhei assim pra ela e disse: Essa é a mulher da minha vida. Não foi É, mesmo, senhor? foi. Meses aí, está 4 meses, é isso, meu amor? Vou fazer quatro Vai fazer essa quatro. semana. Essa semana, né? Isso, quatro Pois é, meses. viu, gente? Vai fazer 4 meses Tá voando essa já. semana. Tá voando mesmo, viu? Tá voando. Tá voando. Logo, logo, meu amigo, tá por aqui no nosso meio. É o mais fogoso na hora H. Ah, os dois. Os dois saindo, Eu a gente tá achava negando. que eu nunca encontrei alguém na minha vida que fosse, tipo, fogoso do meu nível. Eu sempre fui muito fogosa. Eu falei, não existe alguém fogoso. Eu Pois fui lá é, e viu? encontrei. Pois é, encontrou. Encontrou. Qual é a posição de vocês mais gostam? Qual é a posição que você mais gosta? Todas. Menino, você tá muito. Todas? Não, sou Menino, apenas sincero. você tá muito ousadinho. Tô mentindo Eu tô todas. cheia. Mais organizado dos dois. Ah, com Isso certeza aí você. é eu mesmo, não tem nem dúvida. Não, isso não tem nem dúvida Sem nenhuma nenhuma. dúvida, eu mesmo. Eu sou muito desorganizada e já ele é muito organizado, então é uma diferença muito grande. Foi amor à primeira vista? Foi, viu? Porque assim que ela entrou lá na casa da Bala, eu disse, ela vai ser minha. Então, assim, gente, foi amor à primeira vista, sem dúvida nenhuma. Você viu, gente, como é que a palavra tem poder? Do sogro babau.
Gente, gostei, né? Mas a primeira vez eu fiquei tão tímido também, gente. Fui conhecer da primeira vez. Mas a sorte sua é que meu pai é muito bonzinho. Não, gente, mas pensa um cara que eu gostei muito. Ele é foi muito ele, viu? Não, gostei mesmo. Conquistar a Emily. Rapaz, no comecinho foi, viu? Que ela dava, sei lá, um meia... É que eu sou um pouco complicadinha, né? Complicadíssima. Mas depois, né, liberou geral. Oi! Gente, uma pausa aqui rapidinho. Já, já, eu continuo aqui, viu? Com o casal responde. Agora, veja só o áudio que o rapaz acabou de mandar pra mim. Tô feliz, hein? Acabei de mandar mais 100 convites aí, certo? Pra os seus seguidores, porque aqueles outros esgotaram. Então, tô lançando mais 100 aí pra vocês aproveitarem. Então, gente, tá aqui o link. Se vocês aí querem um cartão com limite bom, com cartão de crédito, arrasta aqui pra cima e garanta o seu. E comigo eu gosto de mostrar, vocês sabem, né? Vocês estão vendo aqui de quanto a minha seguidora conseguiu e eu fico muito feliz quando vocês conseguem. Então arrasta aqui pra cima, vão lá garantir o seu cartão de crédito. E outra, viu, gente? É só terminar seu cadastro lá tudo certinho que vocês vão ser... É o mais estressado, ela, sem dúvida. Ah, sim, com certeza. Né? Não, ele também é estressadinho, mas eu sou mais. Não, mas você é mais, sem dúvida. É. Sem dúvida, né? A comida chegou. Pronto. Vai querer fazer mais. Casar na igreja, a gente... Eu quero casar na praia. Na praia? É, eu quero casar na praia, meu sonho. É, a gente vai decidir. A gente tá conversando, né? Vamos analisar mas tudo quando direitinho. Você pedir em casamento, aí a gente vê o que a gente olha, faz. Que, vou ficar até calado. Onde, quando o bebê nascer? Na verdade, gente, a gente vai continuar em Maceió, não é isso? Ah, a gente já continua em Maceió. Pois é, viu? Maceió. Fizeram ou não? Hã? Já, eu com você já. Eu usei até o cinto a pau que eu comprei no sex shop. Ó, vocês me respeitam, vocês não estão viu? É, tá bom, ó. Eu usei até o não me estresse não, velho. Não me estresse não na hora dessa. Meus amores, hoje eu respondi só algumas perguntas, né? Mas na próxima eu respondo mais. Porque assim também, menino, aqui tem pergunta, viu? Mas também foi a primeira vez que eu fiz, né? Então, então é assim mesmo. Mas na próxima eu vou responder mais perguntas pra vocês. Misericórdia, meu. É, eu tô gostando tanto dessa. Eu não sei onde é que você arruma essas conversas de cinta. É, eu amo. Eu amo esse negócio, essas conversas. Garota, tá me perturbando tanto hoje. Diga o que você quer. O que tá acontecendo? Não vai me responder? Não. Por que não? E o que é isso, minha gente? Tá fazendo bigode uma hora dessa? É verdade mesmo, é incrível. Eu tô tirando todas as perinhas do meu rosto. Agora, diga aí, essa máquina aí tem que respeitar ou não? Ela tira todas as perinhas. Boa, gente, né? Vocês mulheres aí, se vocês comprarem essa máquina... Pra ficar a noite toda, né, minha gente? Momento histórico. Acho que tô conseguindo de novo. Menina, vai me cortar, Não, menina. Ei! Deixa! Que foi? Olha como ele tá. Ele não quer estar a vida. Não! Bracinho! Não. Pouquinho, só pouquinho! Pode não! Por que não? Para aí, velho! Não, por que não! Para, me ver. Vou pegar o desligar ela.
Gente, a impressão minha ou o Fio que parece um pouco Michael Jackson? Ou eu tô delirando? Cadê o... aqui o rosto dele? Não parece um pouco Michael Jackson? Bom dia, bom dia, bom dia! Boa tarde! Hoje eu acordei tão feliz! Será? Menina, boa tarde, né? Ei, acordou, menina? Ah, acordei, meninzinho! Tô entendendo essa felicidade que tá acontecendo. Pare com isso. Você pare com isso. Eu fico agoniada com a minha sobrancelha. Deixa eu ver na claridade pra mostrar pra vocês. Porque eu gosto da minha sobrancelha sempre, tipo assim. E não tem nenhuma pinça aqui. Eu gosto dela sempre certinha. E aí, ó, já começou a crescer. Aí eu já tenho que cortar esses pelinhos aqui. Aí tem esses pelinhos aqui que me irrita aqui embaixo, ó. Vocês acreditam? Eu tenho toque. É a única coisa na minha vida que eu tenho é toque com sobrancelha. Não tem toque com mais nada. Agora, com sobrancelha, rapaz, eu não gosto disso aqui. Eu gosto de mexer nela e ela ficar intacta. Ó, que lindo. Esse... acho que é um camisão, tipo, que você coloca. O tecido dele é pra praia mesmo. Em cima do biquíni, sabe? É tipo uma saidinha. É da The Summer também. Eu amei. Suas coisas. Oi? Você tem pinça nas suas coisas? Não, só pra saber. Falaram que talvez você poderia ter. Tem certeza? Não tem. Olha só como eles estão fitness. Só que eu esqueci de pedir a minha salada sem frango. Não sei se eu vou conseguir comer. Aí eu coloco no seu prato qualquer coisa. Meus amores. Pense, ó, eu tô aqui, ó, o pescoço doendo, as costas doendo tudo. Eu não sei se é porque por conta da dança de ontem. O pescoço eu acho porque eu dormi mau jeito, né? Agora as não, costas. Meu filho, tudo é por conta da dança de ontem. Não, parece não, uma não, lagartixa. Não. Gente, agora é sério, o pescoço tá doendo. Alguém me indica aí algum remédio bom pra me ficar logo bom de vez, porque menino não aguento mais não, viu? Isso aqui fica tudo doendo, misericórdia. Puta, mandaram eu dançar aqui ontem. Será que vai dar certo? Não, meus amores, dá certo não dançar aqui, viu? Misericórdia, fica até só nervoso só de olhar, minha gente, ali embaixo. Misericórdia. Misericórdia, o chão de vidro de novo, neném. A gente vai cair. Ai, meu Deus. Viemos pro spa hoje de novo, gente. Ah, não, esse lugar é perfeito, é sensacional. Ele não quer o tráfego. Eu tô precisando, tô dando trabalho aqui. Gente. Ai, gente, é muito gostoso. Aí a gente vai fazer uma massagem nos pés, no facial, né? E ela vai destravar o meninão ali, que o menino tá... o menino tá travado, entendeu? Por causa das dancinhas dele. Aí, gente, essa aqui é a piscina que a gente vê lá de cima. Ai, que delícia. Ó, que a gente vê lá de cima, sabe? Isso tudo fica dentro do resort.
rapaz disse que aqui tem uma sauna. Eu sou curioso, né? Gosto de provar de tudo, né? Um pouquinho. Vamos lá. Vamos ver se eu aguento ficar aqui um pouquinho. Ele disse que o certo é ficar 10 minutos, pelo menos, né? E depois tomar um banho de chuveiro ali. Vamos ver se eu vou... Olha, gente. Menino... É o quê? Olha, aqui é muito quente. O cara disse... Se você conseguir aguentar ficar pelo menos 10 minutos, eu não vou aguentar 2 minutos. Imagine 10. Não, não tem condição não. Misericórdia. E aí, menina, não desmancha o quê? O patinho. Vou ter, ele vai ficar o quê aqui no meio, ué? Vai. Oi. Não tá conseguindo abrir, não? Essa fazer assim, ó. Deixa eu te ensinar. Você vem aqui, apertou aqui, ó. Pronto, agora você abre, entendeu? Eu não entendi ainda. Bom, eu vou desmanchar esse patinho, viu? Que ele vai ficar aqui no meio da gente. Vou ter. E vai ficar como aqui? Não tem espaço não, bebê. Fala aí tanto desse remédio aqui, é. Tal desse lado, né, que eu comprei, viu? Comprei, que eu não tava aguentando mais não essa dor. Misericórdia, vou tomar um agora. Pra ver se passa logo. Agora minha filha sabe chupar um picolézinho, né? Ah! Cadê? Como é que... E faz uma bagaceira terrível ela, viu? E taca ali creme, né, gente? Uma coisa que eu não tô economizando é de passar creme. Já tomei meu banho. Gente, tô passando muito creme. Principalmente no peito, né, minha filha? Que cresceu, que olha... Uma coisa, aí eu brinco, tal, tudo mais, levando na esportiva esse negócio que meu peito tá grande, porque realmente tá grande, né? Eu não escolhi tá com o peito desse tamanho. Só que tem umas pessoas passando dos limites, assim, nos comentários das minhas fotos aqui no direct. Tipo, falando, nossa, que tamanho de peito, criticando e tal. Minha irmã, eu não botei silicone, AML, pro meu peito ficar desse tamanho. Eu engravidei, o meu peito ficou desse tamanho automaticamente, porque é uma coisa natural do corpo da mulher. Então, assim, só pra algumas pessoas se ligar que, tipo, é a gravidez, entendeu? Talvez está desse tamanho, meu peito está desse tamanho, porque eu tô grávida, poxa. Eu, hein? Eles pedir pizza, bastante pizza, né, neném? É, só observei duas pizzas. Você vai comer? Bom, se o Miguel me permitir, eu vou. Aí eu tô aqui tendo uma reunião sobre o projeto da chácara dos meus pais. Vai ficar linda lá em Londrina. Aí quando a gente for, a gente vai passar um mês lá. Hã? Vai passar um mês em Londrina quando a gente for. Porque o tamanho do projeto que eu tô fazendo da chácara deles. Gente, ele viaja, às vezes ele fica no mundo da maionese dele. Eu comi uns 8, 9 pedaços já. Eu tô lutando pra comer o último. Ai, vou virar uma pizza. Eu tô grávida de 10 meses agora. Você tá ok, menina? Você sentiu, mãe? Ele tá aqui desse lado aqui. Tá você onde? Já, você já sentiu? Ah, também. Miguelzinho. Tá aqui desse lado. Miguelzinho. A sua mamãe tá dando um trabalhinho, Miguelzinho. Por que que tá dando um trabalhinho? Oi? Você sabe o que é que você tá dando. Eu tô sentindo, gente. Ele tá aqui desse lado da minha barriga. Tá aqui, né? Aqui. Miguel, você tá dando tanto trabalhinho, Miguelzinho. Tadinho. A mamãe tá dando tanto enjoo, Miguelzinho. Miguel, rapaz. Você se orienta, viu? Tá ouvindo, Miguel? Você tome cuidado, viu, Miguel?